Querido fã da nossa categoria preferida, tudo bem com você? Eu estava te devendo as resenhas do GP do Japão e do GP dos Estados Unidos de 2022, mas por motivos de força maior não pude colocá-las antes aqui no canal. Estas duas corridas foram vencidas por Max Verstappen e as duas representaram para o holandês ocasiões muito especiais. Em Suzuka, Max assegurou matematicamente o bicampeonato na Fórmula 1 e em Austin, o holandês alcançou a 13ª vitória na temporada, igualando os recordes de Schumacher em 2004 e Vettel em 2013 como o piloto que mais vitórias teve em uma temporada. Então vem comigo saber como foram essas duas corridas especiais para Max Verstappen. Vem comigo! Mas antes, como de costume, te peço que se inscreva aqui no canal, dê um like no vídeo e ative as notificações. Então vamos nessa, pessoal! Começando pelo GP do Japão de 2022. Pessoal, na classificação em Suzuka, Max Verstappen fez mais uma pole position, seguido de Charles Leclerc, Carlos Sainz, Sérgio Pérez, Esteban Ocon, Lewis Hamilton, Fernando Alonso, George Russell, Sebastian Vettel e Lando Norris. Caso confirmasse a vitória e a totalidade dos pontos na corrida, Max Verstappen asseguraria matematicamente o seu segundo título mundial, algo que já era bastante esperado. A largada da corrida em Suzuka ocorreu em pista molhada e teve uma disputa incrível entre Max e Leclerc pela primeira posição, tendo o monegasco por dentro e o holandês por fora nas curvas 1 e 2, mas Max manteve a ponta na corrida mesmo assim. Ainda na primeira volta, Carlos Sainz rodou em virtude da pista molhada e além disso a chuva piorou, fazendo com que a corrida ficasse interrompida por mais de 2 horas. A corrida foi retomada mais de 2 horas depois, e estava claro que ela teria uma duração dada pelo tempo restante disponível. Faltavam pouco menos de 40 minutos para o fim do tempo limite quando os carros retomaram as suas velocidades de corrida sem o safety car na frente deles. Verstappen manteve a ponta seguido de Leclerc, Pérez, Ocon, Hamilton e Alonso. A 35 minutos do fim, com a pista secando, Max e Leclerc pararam para colocar pneus intermediários. Max voltou a corrida em quarto e Leclerc em quinto. De todos os pilotos, o único que continuou com pneus de chuva foi Mick Schumacher, que lhe deu uma liderança provisória na corrida. Com o cronômetro já zerado, a volta 35 foi a última da corrida e teve uma disputa entre Leclerc e Pérez pela segunda posição, e a disputa durou até o final da volta. Leclerc acabou conseguindo defender a segunda posição de Pérez. Max acabou cruzando a linha de chegada em primeiro, e como a corrida foi retomada após a interrupção, o total de pontos foi distribuído e o holandês sagrou-se bicampeão do mundo, pessoal. Ele agora se juntava a Alberto Ascari, Jim Clark, Emerson Fittipaldi, Graham Hill, Mika Hakkinen e Fernando Alonso como mais um bicampeão da nossa categoria preferida, pessoal. A corrida seguinte ocorreu 2 fins de semana depois de Suzuka, no mais espetacular circuito entre os recentes da Fórmula 1. O Circuito das Américas em Austin hospedou pela 10ª vez um GP dos Estados Unidos. E dessa vez o pole position foi Carlos Sainz, seguido de Charles Leclerc, Max Verstappen, Sérgio Pérez, Lewis Hamilton, George Russell, Lance Stroll, Lando Norris, Fernando Alonso e Valtteri Bottas. Leclerc, no entanto, perderia 10 posições por troca de motor. Na largada da corrida em Austin, Max Verstappen tomou a ponta de Sainz, que acabou não tendo sorte na largada. O espanhol foi acertado por George Russell na curva 1 do Circuito das Américas e acabou abandonando a corrida. Já Russell teve mais sorte e continuou na corrida. Após a confusão entre Russell e Sainz, Hamilton acabou herdando a segunda posição. Na volta 5, Russell ultrapassou Stroll e alcançou a terceira posição. Na volta seguinte foi Pérez que ultrapassou o canadense. Enquanto isso, Leclerc ia recuperando posições lá atrás e na volta 12 já era o 6º colocado. Na volta 18, Bottas abandonou e um safety car foi lançado, o que fez com que alguns pilotos parassem nos boxes. Leclerc voltou na 4ª posição após o pit stop. Na volta 22, uma batida entre Alonso e Stroll impôs novamente um safety car à corrida. E na volta 30, Leclerc ultrapassou Pérez e assumiu a 3ª posição. Na volta 36, um raríssimo erro da Red Bull no pit stop de Verstappen colocou uma incerteza na corrida e pela primeira vez em toda a temporada, Lewis Hamilton teve uma bela chance de vencer a corrida e manter a sua escrita de ao menos uma vitória por temporada.
Entretanto, pessoal, Max Verstappen continua imbatível na temporada e na volta 50 o holandês ultrapassou Hamilton e assumiu a ponta da corrida para não mais perder. A vitória em Austin foi a 13ª do holandês na temporada e se ele conseguir mais uma vitória em alguma das três corridas restantes, irá alcançar o recorde isolado de vitórias em uma única temporada, pessoal. Max Verstappen, além de bicampeão, é também o melhor piloto da atualidade na nossa categoria preferida, pessoal. É isso aí, meu amigo. Espero que você tenha curtido esse vídeo e essas duas corridas. E se você for novo por aqui, te peço novamente que se inscreva aqui no canal, que dê um like no vídeo e que ative as notificações. Abraço forte, pessoal, e até a corrida no Hermanos Rodrigues.